E hoje um vídeo especial com os melhores contratipos na arte da sedução. O vídeo está começando. E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros, tranquilo, gente? Tudo bem com vocês? Hoje um vídeo especial apenas com perfumes contratipos, tá? Apenas perfumes similares aos perfumes das grifes mundiais mais conhecidas e perfumes focados na arte da sedução. É, sabe aquele cangote, pescocinho, aquele perfume mais pra encontro, aquele perfume mais, rale rola, tá ligado? Aproveitando que o Dia dos Namorados está chegando, um vídeo especial para vocês então, ok? Bora começar! Bom, na décima posição vou deixar dois perfumes empatados. Já começou uma beleza, né? Já não consegui definir entre um e outro. Esse aqui é o Bleu, da In The Box Perfumes, similar ao Blood Chanel. E esse aqui é o Razor, da Terra Cosméticos, que é inspirado no Armani Code tradicional. Bom, o Bleu, cara, é um perfume que eu gosto bastante. Ele é bem similar ao Blood Chanel, sim. Tem um aspecto incensado que me envolve, que eu acho agradável, gostoso de sentir. Não é um similar assim, pô, sabe aquele nota 9? Nota 9,5, na minha concepção é um pouco abaixo disso, mas mesmo assim lembra demais o Blood Chanel, além de ter uma performance maravilhosa. Por exemplo, tem um perfume da Armaf chamado Taghim, que também é similar ao Blood Chanel, similar muito bom, diga-se de passagem, mas além de ser muito difícil de conseguir no Brasil, de conseguir comprar, é um perfume assim que não é de alta performance, sabe? É um perfume que fixa pouco na pele, então dificuldade de conseguir a fragrância, é performance baixa. Eu fico com o Bleu da In The Box Perfumes. É um perfume muito gostoso que agrada fácil, principalmente o público feminino. E do outro lado, o Razor, gente, é um similar maravilhoso do Armani Code. A Terra Cosméticos está de parabéns no lançamento desse perfume aqui. Ele traz aquele toque um pouquinho mais fresco, sabe? Do anis estrelado e tudo mais. E aquela base de couro super gostosa. É um perfume para encontro matador. Agrada muito fácil. Olha, duvido que você não seja elogiado utilizando o perfume Razor da Terra Cosméticos. A nona colocação fica para o número 23 da Nuance, inspirado no 1 Million de Paco Rabanne. É o similar que eu mais gostei até o presente momento do 1 Million. Gosto demais desse perfume, é um perfume que tem um toque mais adocicado, mais quente, sabe, com especiarias. É um perfume que realmente é bem sensual, bem agradável de sentir e agrada fácil o público feminino, tá? Quem conhece a mulherada aí sabe que o 1 Million sempre faz muito sucesso e esse aqui é um similar de muita qualidade. Gosto bastante do número 23 da Nuance e olha, dificilmente você não vai agradar usando esse aqui. O oitavo colocado vai para In The Box Perfumes com o seu Code Promen, inspirado no Armani Code Profumo. Muita fava tonka, é um perfume mais ambarado, um pouco mais resinoso, é um perfume bem adocicado e também com um toque de couro muito envolvente. Cara, é um perfume que eu particularmente, além de gostar muito, acho muito, extremamente similar ao Armani Code Profumo tradicional. Performance muito boa, os inspirados aí da In The Box geralmente tem performance assim bem acima do convencional, sabe? São perfumes que fixam bastante, que projetam muito legal. Eu gostei demais dessa fragrância aqui, cara, indico muito. A sétima colocação vai para Terra Cosméticos com o perfume Laos. Ele é inspirado no The One Dolce & Gabbana masculino. A resenha completa dele tá aqui, assistam depois, cara. Esse perfume é feito para encontro a dois. Ele foi pensado só para isso, uma coisa impressionante. Depois assistam a resenha completa, mas assim, esse toque adocicado, esse toquezinho de tabaco envolvente, delicioso, com uma performance na minha pele que supera inclusive o perfume original, faz do Laos um dos perfumes obrigatórios para quem gosta de perfumes assim, mais matadores, mais sensuais, mais românticos, tá? Esse inspirado aqui ficou nota 1000, cara, eu adoro. A sexta posição fica com o Nuance 40. Ele é inspirado no Allure Homme Sport da Chanel. Não precisa falar nada, né, gente? O Allure Homme Sport já é sinônimo de encontro, de agradar as pessoas. Enfim, agrada você que utiliza e agrada as pessoas que estão à sua volta. E esse aqui é um inspirado de altíssima qualidade, tá? A similaridade dele é muito alta e ele é até um pouquinho mais versátil que o Allure Homme Sport tradicional da Chanel. Muito gostoso essa fragrância, cara. Ele tem um adocicado na medida certa, ele tem um toque de frescor na medida certa, é super cremoso, sabe? É um perfume realmente focado para romantismo, aquele ar de romantismo total, aquele clima de Dia dos Namorados, ah, esse aqui é top, cara, eu indico bastante.
Vamos agora aos 5 primeiros colocados dessa lista especial e a quinta posição é do Thor, da Terra Cosméticos, inspirado no Ultramar de Jean-Paul Gaultier. Falar o que desse perfume aqui, cara? Esse toque achicletado, doce, super pegador desse perfume agrada 99% das pessoas, cara. É muito difícil você utilizar esse perfume, alguém sentir a fragrância e falar: ai, que perfume estranho, não tem isso, cara. Ele é feito para agradar todo mundo e ele atinge o objetivo. Performance maravilhosa, similaridade altíssima, é o melhor perfume inspirado no Ultramar que eu conheço até o presente momento. Esse perfume ficou sensacional, cara. Você tem curiosidade em conhecer o Ultramar? Tá faltando grana? O Thor é o seu perfume, viu? E olha, agrada fácil, hein? Na quarta colocação eu volto para Nuance com o seu número 34, inspirado no Versace Eros. Isso aqui ficou uma maravilha. Gente, o toque mentolado, o toque de maçã mais frutado que o perfume Versace Eros original tem, com uma base de baunilha adocicada, foi perfeitamente reproduzido no perfume da Nuance, cara. Ficou sensacional. Eu ainda não fiz resenha dessa fragrância, preciso fazer para vocês. Mas assim, eu adianto que a similaridade é altíssima. A nota desse perfume com relação ao Versace Eros será também muito alta. Ele é muito bom, inspirado e agrada, gente, agrada muito fácil. Ele não projeta tanto quanto o Versace Eros original, mas a performance dele é bem bacana em termos de fixação e até nesse quesito se assemelha bastante ao perfume original. Número 34 da Nuance, mega indicado. E vamos agora ao top 3 dos perfumes campeões na arte da sedução, hein? Terceira posição para In The Box Perfumes com o seu perfume Gentleman, inspirado no perfume Gentleman Only Absolute. Maravilhoso, gente. Que coisa impressionante. Como esse perfume agrada. Até porque ele é muito aquecido, sabe? Ele tem um toque de canela muito envolvente desde o momento em que você borrifa ele na pele. Até o fim da vida, a nota de canela é sempre muito presente e, claro, né? Aquele toque de baunilha super, hiper gostoso. Cara, eu adoro essa fragrância. A performance é maravilhosa. A similaridade é altíssima, cara. Diria que uma nota 9, pelo menos, de similaridade entre o perfume contratipo e original. Ficou sensacional esse perfume aqui e eu indico demais. A segunda colocação fica para um perfume, cara, olha, foi difícil escolher o segundo e o primeiro, tá? Muito difícil mesmo. Mas a segunda colocação fica com a Terra Cosméticos com o perfume Taurus, inspirado no Pure Malt de Thierry Mugler. Eu não sei como um perfume tão barato consegue ser tão similar, alcançar um nível de similaridade tão alta com um perfume tão caro quanto é o perfume Pure Malt. É uma coisa incrível. Realmente esse perfume ficou sensacional. E ele é baladeiro, cara. Ele é bombástico. Ele é perfume que projeta pra caramba, fixa muito. É um perfume que realmente agrada a todo mundo. As características do Pure Malt você encontra aqui. Inclusive aquele toque maltado, meio whisky, sabe? É baladeiro mesmo e é muito pegador. Medalha de prata, Taurus. E qual será o primeiro colocado nos contrativos na arte da sedução, hein? Primeira posição, medalha de ouro, Insurrection 2 Wild. Esse aqui é inspirado no perfume Pure Havane de Thierry Mugler e ele ficou espetacular. Sério, gente. A similaridade é altíssima, o perfume é super sensual, é um perfume delicioso de se sentir na pele. E assim, eu não posso escolher outro, gente, é um dos favoritos da minha esposa. Minha mulher ama esse perfume aqui, direto ela pede pra mim: borrifa ele, passa esse perfume que eu adoro. Ele é incrível, cara. É um perfume super parecido com o perfume original e ele entrega tudo aquilo que o Pure Havane entrega, gente. Delicioso. Perfume com a nota de tabaco na medida certa. Tem um toque adocicado, lembra mel em alguns momentos, sabe? É uma coisa meio resinosa. É super gostoso, cara. Esse perfume ficou realmente sensacional. E ele tá presente lá no site guelniche.com.br. Tem cupom de desconto e tudo mais. Acho que vale muito a pena conhecer. Ou comprar o frasco ou comprar decantes de 5, de 8 ml para você conhecer. Pegador, sensual, perfume para encontro, super romântico. Ele não projeta tanto quanto o Pure Havane original, projeta menos, mas tem uma fixação bem legal na pele, segura bem bacana e ele vale cada centavo que é cobrado. Tudo nele é lindo, né? Frasco e aroma. É perfeito, cara. Primeiro colocado, esse é top. Tá aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desculpa aí a iluminação, tá meio complexo aqui hoje. Aparece o sol, some o sol, fica difícil aí pra regular a câmera, mas eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já se inscreva no canal, já deixa o seu like, tá bom? E deixa aqui nos comentários o que é que você achou dessa lista aqui. Um grande abraço do Júnior Barreiros e até a próxima. Tchau, gente!